hoje eu vou ensinar vocês a fazer um sabão líquido maravilhoso com somente 3 ingredientes. Super fácil de ser feito, super simples, super consistente, maravilhoso. Você vai poder lavar qualquer tipo de roupa com ele, ó. Ele tem um rendimento de 4 litros, então rende bastante. E como eu falei para vocês, feito com somente 3 ingredientes. Então, espero que vocês gostem. Se gostarem, já deixa o gostei. Se inscreva no canal, compartilhe com os amigos. Eu vou estar deixando nesse card aí em cima uma playlist só com receitas de sabão líquido. Então, já cliquem aí para vocês aprenderem a fazer. E olhem a descrição do vídeo que tem muitas informações. Tem os ingredientes anotados certinho. E é isso aí, pessoal. Se ficar qualquer dúvida, pode deixar nos comentários também. E simbora pro vídeo. Roda a vinheta. Pessoal, aqui para o nosso sabão líquido feito com sabonete, uma receita bem simples, bem prática, praticamente com 3 ingredientes e a água e o corante, que é totalmente opcional. O corante, como eu sempre falo, ele é só para dar cor mesmo. Ó, aqui eu vou utilizar metade de um sabonete. Eu tô utilizando o Lux, mas pode ser qualquer sabonete que você tiver na sua casa. Ó, aqui é só o papel. A metade desse sabonete eu já utilizei em outra receita aí. O restante tá aqui raladinho já, pronto para ser utilizado. Eu ralei para facilitar o processo. Então, meio sabonete de qualquer marca, qualquer sabonete que você tiver na sua casa. Porém, esse Lux, ele é ótimo para limpeza. Então, já fica a dica, se quiser utilizar dele, não tem problema. Aqui eu tô fazendo com metade do sabonete, mas se você quiser dobrar todos os ingredientes e fazer com ele todo, você pode estar fazendo também. 3 colheres de sopa de bicarbonato de sódio. Esse bicarbonato eu já ensinei a fazer ele aqui no canal. Vou deixar passando nesse card aí em cima. Ele é um bicarbonato super fácil de ser feito, super simples. Eu sempre mostro para vocês, só vai 2 ingredientes. Então já fica a dica. Quem tiver dificuldade de encontrar o bicarbonato na sua cidade, 1 litro de detergente. Ó, aqui eu tenho 2 garrafinhas de 500 ml. Esse detergente, ele é um detergente do mercado, não é marca cara, pode ser qualquer marca, por isso que eu tirei o rótulo. Qualquer marca que você encontrar, eu tô utilizando de coco, mas pode ser qualquer detergente, de limão, aquele transparente, o de maçã, qualquer detergente mesmo, pessoal. 1 litro. Tem esse ingrediente que ele é totalmente opcional, como eu falei, que é o corante. Ó, eu vou estar utilizando um pouquinho só para deixar mesmo nosso sabão mais bonito, mas praticamente é feito com 3 ingredientes: o sabonete, o bicarbonato e o detergente, a água e o corante, como eu falei. Corante é opcional e a água todos têm em casa, né? E eu já ensinei a fazer a versão caseira dele aqui no canal. Vou deixar passando nesse card aí em cima, para quem quiser aprender a fazer, é bem fácil. E aqui, pessoal, ó, nós vamos utilizar um total de 2 litros e 800 ml de água aí. Então, esses 2 litros e 800, eles estão separado já conforme eu vou utilizar. Ó, aqui eu tenho 200 ml que eu vou utilizar para dissolver bicarbonato. Aqui eu tenho 300 ml que eu vou utilizar para dissolver o sabonete, fechando um total de 500 ml, né? E aqui na minha bacia eu tenho os 2 litros e 300 ml, fechando aí o total de 2 litros e 800 ml aí, ó. Então, cada um tem um momento que eu vou utilizar aqui a sua função, por isso que eu já coloquei separado. Então, pessoal, eu vou iniciar aqui, ó, no meu liquidificador. Esse sabão, ele é muito simples de ser feito, porém, exige um pouquinho de tempo, porque ele vai descansar um período. Ó, eu vou acrescentar os 300 ml que eu reservei para dissolver o sabão. Então, vou colocar primeiramente a água e agora o sabonete. Aqui pode parecer que tem mais que meio sabonete, mas só porque foi ralado no ralo bem fininho, que é para facilitar dissolver mesmo. Eu vou fechar aqui, ó, e eu vou vir batendo no meu liquidificador, que é bem rapidinho aqui, ó. Vai espumar um pouco, vai aumentar bastante o volume, mas é isso mesmo. Então, vamos lá.
pessoal, já bati aqui, ó, bati por um minuto, já terminou o trabalho com o meu liquidificador aqui. Eu vou mostrar pra vocês, ó, ele vai espumar assim, dessa forma, completamente normal. Eu vou vir, pessoal, agora aqui na minha bacia com os meus 2 litros e 300 ml de água. Como eu falei pra vocês, vou vir acrescentando, ó, toda essa misturinha aqui, todo o sabonete dissolvido. Eu vou passar aqui, ó, a colher para tirar completamente. E aqui, pessoal, nós vamos deixar descansar por 5 horas essa misturinha aqui, ó. Tirei aqui o máximo que eu consegui. Vou dar uma mexida. Como eu falei pra vocês, eu vou deixar descansar por 5 horas. E eu volto pra gente continuar nossa receitinha aqui, ó. Nesse meio tempo, essa espuma, ela vai baixar aí completamente. E esse sabão, pessoal, ele vai ficar super perfumado. Você vai poder lavar qualquer tipo de roupa que você quiser aí. Então, eu vou deixar descansar agora. E já já eu volto pra gente continuar a nossa receita aí, ó. Então, pessoal, já deixei descansar. Ó, podem ver que a espuma deu uma boa baixada. Porém, ainda tem um pouquinho de espuma, mas não precisa se preocupar que ela vai baixar completamente, ó. Ainda tem um pouquinho de espuma aqui por cima, mas nós já vemos aqui, ó, tranquilamente, o sabonete completamente dissolvido, ó, bem cremoso. Podem ver que tá super cremoso aqui, ó. Eu vou dar uma mexida. Eu vou vir acrescentando agora, pessoal, o detergente. Ó, eu vou acrescentar 500 ml agora, nesse momento. Mexer bem aqui. Já acrescentei aqui, ó, um detergente. Vou mexer bem. Ele vai levantar um pouquinho de espuma, ó, mas é completamente normal. Lembrando que esse sabão você vai poder utilizar para lavar as mãos como sabonete. Você pode utilizar também como sabão líquido para lavar as suas roupas. Ó, eu vou vir agora, pessoal, no meu recipiente aqui. Vou vir acrescentando o bicarbonato e a água. Os 200 ml de água. Eu vou mexer aqui para que ele se dissolva, ó, completamente. Vai acabar ficando um pouquinho no fundo, porque é uma quantidade grande, né, de carbonato para pouca água. Eu vou vir acrescentando aqui agora na minha bacia. Acrescentei todo o bicarbonato dissolvido. Vou mexer bem para ele se misturar completamente aqui, ó. E eu vou finalizar acrescentando o restante do detergente que ficou faltando e o corante aqui, ó. Já acrescentei, pessoal. Eu vou mexer bem. Eu vou finalizar com o corante. Ó, levantou um pouquinho de espuma, mas é completamente normal. Vou pingar aqui algumas gotinhas do corante. Só mais um pouco, pessoal. E eu vou deixar descansar um pouquinho agora para baixar essa espuma. E assim que baixar a espuma, eu venho aqui mostrando para vocês o resultado final do nosso sabão aí, ó. Então, vou deixar descansar e já já eu volto. Música.
Então, pessoal, já deixei descansar aqui, ó. Vou mostrar para vocês como que tá o nosso sabão. Vou mexer um pouquinho para misturar, ó, esse pouco de espuma que ficou aqui, né? Muito pouca espuma mesmo. Baixou completamente sozinho. Eu deixei descansar, pessoal, aqui por quase 4 horas. Então, baixou, ó. Vou só borrifar um pouquinho aqui de álcool nessa espuma. Eu vou mostrar para vocês aqui com o meu recipiente, ó, a consistência do nosso sabão. Super cremoso, pessoal. Bem cremoso mesmo, ó. Ele fica super perfumado também. Como eu falei para vocês, você pode utilizar para lavar qualquer tipo de roupa, para lavar as mãos também. Você pode estar colocando naqueles potinhos e colocar na pia do seu banheiro. Maravilhoso aqui, ó. Eu vou estar passando ele para um recipiente de 5 litros. Eu sei que ele não rende os 5 litros, ele rende um pouco menos, rende quase 4 litros, mas vai ser o suficiente o meu recipiente. Eu já separei ele aqui, ó. Vou mostrar aqui para vocês mais uma vez. E eu vou estar passando para esse recipiente aqui. Ele é de 5 litros, como eu já falei para vocês. E eu vou posicionar certinho ele aqui, a câmera. Já volto aí para a gente engarrafar o nosso sabão. Já posicionei certinho aqui, pessoal. E vou estar passando agora meu sabão aí, ó. Vamos lá. Pessoal, já passei aqui, ó, para o meu recipiente. Como eu falei para vocês, me rendeu um total de 4 litros, bastante sabão. Eu vou estar fechando aqui, ó. E esse sabão, pessoal, ele não é para engrossar mais que isso. Não é para ficar igual aquele sabão que ele fica bem grosso e não sai da garrafa. Ele não é. Caso você veja que o seu engrossou mais que isso, você pode adicionar mais água tranquilamente. Inclusive, se você colocar em um recipiente de 5 litros e ficar esse espaço, você pode pôr água aqui mesmo no seu recipiente. E eu já separei a minha bacia aqui ao lado, ó. Eu vou estar fazendo o teste da espuma aí no finalzinho do vídeo. Então, assistam até o final. E o vídeo de hoje foi esse, pessoal, dessa receita super simples, super prática de ser feita, feita com pouquíssimos ingredientes. 3 ingredientes, a água e o corante, que é opcional. Então, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça sua receita, deixa nos comentários o que vocês acharam, já deixa seu pedido de vídeo também, que eu vou estar trazendo nos próximos vídeos. Vou mostrar para vocês aqui mais uma vez. E é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Fiquem agora com o testezinho da espuma aí, ó. Até o próximo vídeo. Bye, bye!